da bolita ou da boia, yeah, não passa nada. Morreram 5, ficaram 2. Eram 7 paranoicos. Esta vai para o Tony Amado e o seu muchacho. Eles que vieram com o cu duro e eram com bruto. E agora chegou o mongoloide e o Jacobino. Este é para sentir, este é para segurarem. Jacobino Chica. Ai, Jacobino. Fatiguei.